Sometimes I'm selfish, get jealous, I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now I'm second guessing, my whole world has shifted again. Now I drop back to an empty room, and it's said it. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Olha só, minha gente, hoje eu tô no condomínio Condado de Capão. Quero te mostrar essa casa magnífica, essa linda casa que entrou à venda. São 4 suítes, 2 master, mobiliadinha, decorada, 300 metros de área construída, localização nobre, como você viu nas imagens aí. Meus caros, acabei de entrar na casa. Aqui a gente tem uma sala de estar de recepção aqui. Linda, maravilhosa, para você sentar aqui, ó, vou te dar uma dica. Aqui senta o casal, você e seu marido, você e sua esposa. Ali senta o dono da casa, aqui senta eu, e nós vamos assinar o contrato aqui. Nessa sua casa, linda, maravilhosa. Olha só, ali é a nossa sala de jantar, com espelho aqui. Uma mesa linda, com 8 lugares, um aparador, um espelho, com um revestimento preto e madeira. Lindo, maravilhoso. Ali é a nossa cozinha, já vou te mostrar, o espaço gourmet. Aqui a nossa sala de estar com lareira. Lareira revestida em marrom imperador. Lindo demais. E aqui tem um detalhe, gente, ó. Você pode estar fechando aqui o vidrinho, ó. Caso fique aquele cheirinho de cinza. A churrasqueira também tem esse detalhe. Televisão da Sony prontinha. A casa toda ela rebaixada em gesso. Tem ar-condicionado split. Gente, a casa tá com um excelente preço. Não é uma casa muito grande, é uma casa compacta, precisa, funcional e muito boa para você usufruir, tanto para morar quanto para veraneio. Deixa eu abrir aqui, deixa eu mostrar os fundos. Olha só, aqui a gente tem um pátiozinho nos fundos, ó. Uma varanda muito gostosa aqui também. Olha só que bacana essa varandinha aqui. Ó, o pátiozinho fechado. Já com paisagismo, umas pedrinhas brancas já. Até aqui tem rebaixamento em gesso. Aqui também, ó, gente, não tem aquele problema de ficar cortando grama, ó. Piso aqui, ó, de fora a fora, na volta da casa. E aqui, meus caros, tem um detalhe muito importante. Você, como eu, que sempre sonhou em ter um home office na praia, para você trabalhar, ganhar dinheiro aqui na praia, tá aí o seu home office, meu caro, ó, prontinho. Piso porcelanato, tem espera para ar-condicionado, prontinho para você vir trabalhar na praia, em Capão da Canoa. Para quem é novo por aqui, os imóveis que a gente apresenta em Capão da Canoa e Xangri-Lá, a maioria, é a praia que se localiza no Rio Grande do Sul, estado do Rio Grande do Sul, e fica a 130 km da capital, Porto Alegre. Vou dar uma encostada aqui. Beleza. Olha só, gente, que living maravilhoso, né? Aqui a gente tem então a nossa churrasqueira, toda ela também com marrom imperador aqui, lá também vidro para não vir o cheiro depois que você faz aquele churrasco maravilhoso. Aqui a gente tem um detalhe, gente, ó, de cimento queimado. É bacana. Aqui já tá as champanhe esperando, para as taças esperando a champanhe pra gente comemorar.
a compra dessa casa, meu cara. Olha só, aqui é a nossa cozinha, com balcão também. Mais uma mesinha aqui pro café da manhã. Aqui, ó, uma geladeira novinha. Ali a gente tem o nosso micro, todo aqui de São Gabriel Preto, fogãozinho cooktop, o forno ali embaixo. Já tem o exaustor, armários, bastante armários aqui para você trabalhar. A cozinha é bem funcional. E aqui, meu caro, já tem a área de serviço. Com Junker, a casa tem água quente. E aqui nós temos um banheiro de serviço que serve para o seu home office. Caso você receba alguém no seu escritório, use esse banheiro aqui, tá bom? E aqui, minha gente, ó, passando aqui pela cozinha, a gente tem um lavabo embaixo da escada. Isso aqui é para visita. Então você faz assim, ó, depois que teu cliente assinar negócio contigo, você deixa ele usar o lavabo. Mas senão ele usa o banheiro de serviço, né? Tô brincando, tá, gente? Tô brincando. Ó, e essa porta aqui, ó, que dá na garagem. E você pode vir, né, dia de chuva, com o seu carro ali. Ó, que dá na garagem. Você pode vir com o seu carro, dia de chuva, pegar as compras e passar diretamente pra cozinha sem precisar tá passando aqui na sala. Você não suja a sala, não apanha da esposa, entendeu? Não faz aquela bagunça, seus filhos passam por aqui, leva as compras, te ajuda. É isso aí, meu cara, vamos lá. As esposas são bravas, né? Mas é isso aí, você tem que cuidar. Vamos lá, vamos subir então. Quero te mostrar os dormitórios. Vem cá comigo. Escada toda revestida de travertino. Ó, aqui em cima a gente já tem uma salinha de cinema, né? Aqui muito legal. Um outro estar íntimo, né? Eu posso apelidar esse espaço aqui a sala do videogame. Frigobarzinho ali prontinho, televisão, ar-condicionado, rebaixamento em gesso, olha que lindo, ó. Eu te mostrar a primeira suíte, vem cá. Uma cama de casal, uma porta-janela que dá pra sacada, eu vou acessar pela outra pra você ver. Olha que detalhe bacana do gesso, ó. Diferenciada, né? Guarda-roupa três portas, eu não vou abrir, tá, gente? Porque a casa foi... Tava sendo habitado, então tem algumas coisas ainda do proprietário ali. Aqui os criadinhos mudam do canto. Aqui o controle para abrir a veneziana, aqui a janela, que é automatizada. E olha que lindo o banheiro dessa suíte. São duas cubas, uma banheira de hidro, um box, chuveiro a gás. E olha que detalhe interessante. Você tá na banheira, tá aqui curtindo com o mozão aqui e pode ver as estrelas. Olha que lindo, cara, que diferente, né? O teto aqui da banheira é de vidro, meus caros. Olha só que interessante, bacana, né? Você que sonhou em ter uma casa com banheira e olhar para cima e enxergar as estrelas, tá aí, ainda ganha a praia de graça. Tá na melhor praia com tudo isso. Já pensou? E essa casa tá com excelente preço. Meus caros, vocês não vão acreditar o preço dessa casa. Olha só. Vem cá comigo. Deixa eu te mostrar esse segundo dormitório aqui. Essa segunda suíte, né? Essa aqui, aqui na nossa praia, a gente chama de suíte americana. Como é que você chama na sua aí? Por que suíte americana? Porque é um banheiro que serve para dois dormitórios e eu vou te explicar o porquê, tá? Então aqui é o cama de casal, painelzinho de LED, papel de parede atrás. Não te mostrei, né? Está curioso. Deixa eu te mostrar. Ó, papel de parede, LEDzinho atrás. Muito bom, muito top. Aqui, ó, antes de mostrar aqui o banheiro, deixa eu te mostrar. Aqui a gente tem uma sacadinha linda, maravilhosa sacada, ó. Fora, fora, que interliga na outra suíte que a gente viu aqui da banheira. A suíte das estrelas. Ó, aqui abre a janela da suíte, tá bom, gente? Aí tá o nosso home office, olha, tem estrutura pra subir, se você quiser laje, tá bom, gente? Foi tudo impermeabilizado ali. Aqui, toda sacada aqui, ó, com aço inox, tá, gente? E vidro temperado da cor verde. Isso é muito bacana, bacana mesmo. E agora, deixa eu só encostar aqui, eu quero te mostrar o porquê a gente chama esse quarto dormitório de suíte americana. Viu que tem split aqui também, né? Ó, então aqui, ó, aqui tá a parte da pia e aqui está a parte
do box. Então, esse banheiro serve para esses dois dormitórios. Ó, aqui está o dormitório dos seus filhos. Acessa a sacada lá, que eu também já vou te mostrar. Olha que lindo esse dormitório, ó. Rebaixamento em gesso, os quadrinhos aqui em cima, ó. Só colocar aqui, ó, os troféus. Ou algo do seu interesse. Olha só, espelho, que lindo, né? Olha o guarda-roupa lá, combinando com isso aqui, combinando com as madeirinhas aqui atrás de mim. Diferente, né? E aqui, meus caros, ali, a gente então acessa a sacada. Eu vou te mostrar pelo outro dormitório ali. Aqui a gente tem um guarda-roupa também, ó. Duas portas. Bem grande. Espaçoso. Nosso ar-condicionado tá ali. Rebaixamento em gesso também. E agora, você tá pronto para a suíte principal? Tá pronto? Vamos lá? Vamos conhecer? Vem cá comigo. Essa suíte principal, ela tem aproximadamente uns 60 metros quadrados, fora o terraço, tá? Ela tem um close e uma banheira. Ó, aqui, meus caros, ó. Olha só que interessante. Ar-condicionado, janela pra frente, você pode até tá vendo o clube se quiser lá. A casa, você viu que ela é mais encostada pra trás, então ela não é muito pra frente, não tem muito pátio atrás, tem pátio na frente. E isso é uma vantagem porque se tiver algum barulho, é difícil que o clube é do lado de lá, piscina, se tiver algum barulho para cá, você pode estar dormindo tranquilamente aqui. Então tem uma cama de casal aqui, aqui é o nosso close. Deixa eu te mostrar, ó. Boa tarde, tudo bom, gente? Aqui então tem uma porta espelhada do close, você pode acessar aqui, olha só que interessante. E aqui, meus caros, ó, o banheiro da suíte principal, uma linda banheira de hidromassagem, uma cuba maravilhosa, uma sobrecuba de granito também, e também um chuveiro a gás. Linda, né, gente? E olha só, não acabou ainda. Aqui a gente tem um terraço. Ó, deixa eu mostrar. Olha que bacana esse terracinho, ó. E esse terracinho aqui, meus caras, interliga a suíte dos teus filhos ali, suíte da gurizada. Né? Gurizada aqui no sul são meninos. E aqui o nosso clube. Olha só que interessante. Linda casa, né, gente? Gente, vale a pena você conferir. Essa casa é top. Tá com um ótimo preço. Preço extraordinário. Eu te aconselho a você não perder o excelente negócio. Vem conhecer esse imóvel. Chama aí algum de nossos corretores da 4 Imóveis. Quero te agradecer por assistir o vídeo até aqui. Que Deus possa te dar saúde, paz, prosperidade nesses dias. E até o próximo vídeo e tchau, minha gente. Um abraço.